Hola a todos, buenos días, buenas tardes, buenas noches, ¿todo bien? Mi nombre es Clebson, yo soy de Brasil. Voy a hacer la charla OnlyOffice, su nueva suite de oficina y formas de contribución. Entonces, ¿quién es la persona que va a hacer la charla para usted? Yo soy de Brasil, vivo en la ciudad de São Paulo, São Pablo. Tengo 41 años. Trabajo con software libre hasta 2000. Conocí software libre en 2005, pero miembro de la comunidad haciendo cosas desde 2007. Escribí tutoriales, escribí artículos, escribí, bueno, muitas coisas de software livre em Brasil e Latinoamérica. Também esse meu foco é Brasil, pero tenho charlas em FreeSol e outras partes de Latinoamérica, México, Bolívia, Chile, Argentina, Venezuela, Colômbia e outras partes. E também trabalho com Ascensio. Essa é minha foto, como eu sou. Estou atendendo o pedido de organização de FreeSol para ser uma charla gravada. Depois eu vou fazer a apresentação. Depois vocês, se tiverem perguntas, então vocês podem fazê-la via correio eletrônico ou via Telegram. Vocês podem fazê-lo via uma dessas ferramentas. Muito bem. Que é OnlyOffice, então? OnlyOffice, então, é uma suite de oficina. Ella não é fork de OpenOffice ou LibreOffice, não. Ella é uma OnlyOffice, é uma herramienta criada de zero. Ou seja, os desenvolvedores em 2010 criaram OnlyOffice de zero. Na cidade de Riga, Letônia, tem uma organização chamada Ascensio. Ella tem oficinas em Londres, Dallas, Singapura e outras partes do mundo. Então, a sede principal, onde sua oficina principal é na Letônia, mas tem sucursais em outras partes do mundo. Temos, e por que muitos perguntam por que outra suite de oficina? Pero, primeiro, porque ela tem código aberto, é uma grande opção. Segundo, é uma suite de código aberto que temos suporte técnico. Geralmente, muitas organizações, como eu falei, trabalhei muito tempo com software livre. Quando nós fazíamos a implementação de um software, falavam: ah, que vocês fazem treinamento, fazem instalação e depois. Depois é com seu equipo técnico. Não, tenho outros softwares acá que tenho suporte técnico. Esse software, essa solução de vocês não tem suporte técnico. Falei primeiro que é um software livre, desenvolvido por la comunidade. Então vocês têm que fazer outro tipo de capacitação. Não quero sacar telefone e fazer ligação quando tenho problemas. E OnlyOffice não tem isso. Então temos a versão gratis, sem custo, você pode baixar OnlyOffice e fazer a implementação em sua organização, universidade, em sua organização sem fins de lucros ou startup. Ou se você for uma organização com 1000 pessoas, 2000 colaboradores, então você pode requerer suporte técnico. Então, essa é a diferença. Também temos uma solução que funciona para Mac, Linux, Windows, os três principais sistemas operacionais hoje. Eu tenho a opção para smartphone, pode ser Android e iOS. Também temos a versão em nuvem, que já depois vou fazer uma pequena demonstração para que vocês possam conhecer nossa nuvem. Vocês também podem baixar OnlyOffice e fazer instalação em sua servidora. Você pode baixar. Temos lá muitas organizações e países. Tem lá leis de
proteção de dados. Então, as leis pedem que os dados fiquem em Brasil. Por exemplo, em Brasil temos a Lei Geral de Proteção de Dados, muito parecida com a GDPR, que é a Lei Geral de Proteção de Dados da Europa, da União Europeia. Então, a lei necessita que os dados fiquem em Brasil, principalmente dados do governo brasileiro. Então, se vocês podem baixar o OnlyOffice, fazer a implementação em sua servidora e depois você pode fazer miorganizacion.com.ui, por exemplo, ar de Argentina, barra opção OnlyOffice, por exemplo. Então você pode ter uma suíte de oficina junto com o sítio web. E também temos a opção de extensões, ou seja, você pode habilitar OnlyOffice em fazer uma habilitação de OnlyOffice em Moodle, WordPress, Nextcloud, etc. E na versão que tem a versão Enterprise, empresarial, temos gestão de projetos, correio eletrônico, CRM. Então temos outras ferramentas. Na versão sem custos temos hojas de cálculo, processador de texto e diapositivas. Pero na versão paga temos mais soluções para vocês. Atualmente temos 25 idiomas. Então temos a parte português de Brasil, castelhano, alemão, italiano, inglês, francês, russo. Os principais idiomas hoje do mundo temos uma versão. Temos a licença da nuvem, da chamada AGPL versão 3, ou seja, é uma versão de Free Software Foundation para softwares que tem a opção na nuvem. Então nós fazemos essa versão de licença para essa versão de licença para nosso software. Então vocês podem fazer a utilização sem problemas. Como eu falei, temos a parte de integrações. Eu posso, por exemplo, trabalhar com a solução Nextcloud. Nextcloud é uma nuvem que faz tudo que Google Workspace ou que Microsoft Office na nuvem faz, pelo com software livre. Então, se você pode fazer uma integração com essas duas soluções, ou Alfresco, que é um software de gerenciamento de documentos, que ustedes gerenciamento de documentos em linha, muito utilizado na época de pandemia e de pós-pandemia também. Como temos muitas equipes, muitas organizações trabalham em casa, tem opção de trabalhar em cada colaborador, tem opção de trabalhar em sua casa, então essa é uma boa opção. Temos outras opções aqui também, como Jabli, Moodle, Xwiki, OpenOlet. Então temos muitas opções que podes fazer integrações, ou seja, é uma extensão, é um plugin que você habilita em estes softwares. Então, é uma solução muito, muito, muito completa, que você pode fazer muitas coisas. Vou mostrar alguns sítios para você. Vou mostrar alguns sítios para vocês aqui. Temos aqui OnlyOffice em castelhano, aqui OnlyOffice.com. Aqui temos muitos idiomas. Dirige sua oficina, ou seja, aqui você pode baixar para seu telefone ou para sua computadora. E aqui temos nossas soluções, como para iOS, para escritório, para Android. Temos a versão, como falei, os conectores, ou seja, são conexões que vocês podem fazer com Zoom, Odoo, WordPress, Confluence, Alfresco, Box, Chamilo, Drupal, Jalius, RunRuby, Liferay, falamos de Moodle. Então vocês teremos muitas conexões aqui: Redmine, SharePoint, Suite CRM. Então teremos muitos conectores que vocês podem fazer uma implementação, não somente com Office ou com Google, mas também vocês podem fazer a utilização dessa solução
de código aberto. Então, se temos marketplace, se temos integrações acá, ChatGPT, ou seja, vou rapidamente acá. Temos ChatGPT, então vocês podem essa integração com DeepL, que é uma solução para tradução, hablar, escrever, hablando, melhores ortografia, Jitsi, que é chamadas de vídeo, Mendeley, para quem trabalha em la universidade, para fazer inserção de referências de la bibliografia, Telegram. Então vocês temos muitas coisas acá. Vou, por exemplo, estou com minha apresentação acá, vou lá mostrar a parte de computadora, a parte de plugins, então YouTube, Zotero, Translate, edição de fotos, posso traduzir diretamente, posso escrever códigos, marcos, então vocês, mire, então acá é muito parecido com Word, integração, 99,9% de integrações com hojas de cálculo, documentos e apresentações feitas em Microsoft Office ou Google. Acá temos a parte e de apresentação, software de apresentação temos acá. Muito bem. Temos nosso, como é um código aberto, temos nosso repositório, repositório em GitHub. Vocês podem mirar nosso código fonte acá, document server. Então vocês, aqui é a nossa equipe de pessoas que trabalham em nosso código document server, linguagem C, Docker, OnlyOffice, Nextcloud, DocSpace. Então vocês teremos muitas coisas que vocês podem mirar acá. Falamos de conectores, a parte de organizações, vocês podem, empresas podem fazer uma consulta para nós. Acá, desarrollo, então, como vocês podem desenvolver uma solução para OnlyOffice, como obtener. E acá temos a parte de parcerias e como. Então, temos muitas coisas que vocês podem mirar acá. Temos nossa nuvem, que é esse enlace, docspace.com.onlyoffice, você pode criar uma conta. Então, já tenho uma conta acá, uma conta. Então, tenho tenho aqui espanhol, eu posso começar uma sessão com Zoom, Facebook, Google, Twitter. Posso fazer personalização, posso fazer a inserção de meu logotipo, por exemplo, deixei essa cá. Por exemplo, eu posso baixar para essas opções, posso fazer a plan para startups, posso fazer integração com ferramentas de desenvolvimento, integrações com outras ferramentas, como falei, por exemplo, posso fazer Box, ou Dropbox, OneDrive. Posso, então vocês têm muitas coisas que eu posso mirar acá dentro de minha solução. Pode ser muito parecido então com Google Workspace ou a versão que tenho, por exemplo, posso criar uma sala, posso fazer uma sala de colaboração, posso colocar qualquer nome e criar a sala e depois posso tem um histórico de documentação, então posso fazer gerenciamento de equipos em la nube. Acá tenho meus documentos, posso fazer edição de colaboração com eles. Por exemplo, tenho algumas coisas acá. Tenho as minhas salas, como já falei. Salas de encontro, tenho os arquivos acá. Minha conta. Então, eu sou proprietário, tenho uma pessoa que utiliza minha conta também. Trabalhamos em la nube juntamente. E, bueno, temos aqui outras soluções em la nube, se fazem também, muito parecida com a nossa também. Fazer continuação acá. Muitas perguntam como podem ajudar
el proyecto de OnlyOffice. Bueno, tenemos la parte de documentación. Ustedes pueden escribir tutoriales, pueden hacer charlas como esa, por ejemplo. Mas también documentación, escribir tutoriales, otra parte traducción y regionalización. O sea, entonces tenemos cosas de Latinoamérica son muy específicas que no tienen España, por ejemplo, Filipinas o Puerto Rico. Entonces tenemos personas que necesitan hacer eso. Ustedes pueden escribir código fuente o pueden hacer corrección de código fuente o escribir código fuente. Tenemos pruebas de control de calidad. O sea, control de qualidade, verificação de como está nosso código. Pode ser marketing, fazendo charlas em eventos, falando com as pessoas. User experience, UX. Você pode ajudar pessoas, usuários. Temos nosso Help Center, vou fazer a demonstração agora. Help Center, a central de ajuda, onde você pode, por exemplo, vai aparecer em inglês, câmbio para espanhol. Então teremos, deixa eu mirar aqui, guides. Então teremos integração, desenvolvimento, contribuição, ó, introdução, o negócio para seu idioma, comunidades, tradução, então como fazer tradução. Então aqui tem muitas coisas, pode ser cambiar idiomas. Então aqui aula como fazer câmbio de idiomas, como fazer personalização. E também teremos um fórum, então as pessoas podem escrever suas dúvidas e então pode escrever suas dúvidas e você pode ser ajuda para essas pessoas. Aqui nossas opções. Antes de las, no tenemos preguntas, mas pero voy a hablar un poco de algunas opciones. Como ustedes pueden hacer contribuciones, por ejemplo, tenemos un proyecto, por ejemplo, acá. Aquí tenemos ese artículo, después puedo enviar para Telegram, quien desea, cómo ustedes pueden hacer contribución. Como ustedes pueden hacer contribución, hacer práctica de, por ejemplo, para quien hacer traducción, hacer diseño, cómo se hace, por ejemplo, con ustedes, cuáles son los regalos que ustedes tienen cuando trabajan con nosotros. Acá tenemos un programa de embajadores, o sea, ustedes pueden hacer la representación de OnlyOffice en su universidad. Entonces tenemos acá un programa muy bueno que ustedes pueden hacer representación. Y tenemos un programa también, proyecto de promoción de código abierto de China, pero personas de todo el mundo pueden hacer su participación. Entonces ustedes pueden hacerlo de esa manera. Bueno. Pregunta ustedes pueden hacer entonces para mi Telegram. Ahí está mi Telegram. Ustedes pueden hacer un correo electrónico. Y ustedes también pueden hacer mi LinkedIn. Entonces pueden me escribir sin problema alguno. Yo adicionar a ustedes sin problema. Me escriben en Telegram, no hay problema ninguno. Me escriben en correo electrónico también. Puedo hablar con ustedes sin problema. Muchas gracias a todos. Cualquier duda, entonces ustedes pueden escribir para uno de esos tres contactos y hablar. Si quieren otra charla después, solamente para su organización o su institución, su clase, yo puedo hablar, puedo hacer sin embargo, sin problema. ¿Está bom? Entonces, gracias a todos y hasta la vista.